final do ano aí, lá pra outubro, novembro. Acho que eu vou comprar na Black Friday, cara. Black Friday aí eu pego um aparelho novo. Pelo vídeo não vai ter sorteio hoje, vai sim, é só a galera ficar colada aí que vai ter. Não, eu não entendi, mas tô compreendendo. Droga, resetou o negócio, velho. Eu faz tempo que é da Natália, velho. Aê, boa. Eu sabia que ela tava ali. Dividimos experiência, não foi muito legal, mas tudo bem. Só não espero que aquela torre não caia lá em cima agora, hein? Tem muita diferença aí de 30 e 60 FPS, tem diferença demais, cara. Ah, não reseta, que roubo. Bora base, pai. Bora base, pai. Bora base. Uma logo aqui, velho. Tem ninguém por aqui. O maluco já desceu. Olha o Kong ali. Vou tentar roubar esse head dele. Deixa ele iniciar, deixa ele iniciar. Eu me lasquei e depois eu vazei. Ia morri, cara, não acredito nisso. Mas também, né, como é que eu não morri? Eu não tenho dano ainda. Tô agressivando de forma ridícula, vamos jogar direito. É a verdade, não minto. Os caras devem estar pegando o Dragon, eu tenho que ir direto lá. Pega stack e vou lá. Eu acabei vai dar uma merda. Quase que eu não solo essa porra, viado. Joguei mal demais. Quase que eu não solo, joguei mal demais. Vamos jogar certo aqui, né? Se eu não jogar certo, eu vou perder esse jogo. Joga certo, já. Joga certo, meu filho. Pelo amor de Deus. Tá achando que a vida esse todinho aí, é? Joga que nem uma batata. Alguém perdeu uma batata aí? Eu acho que sou eu, hein? É, realmente. Deu não. Doido pra levar essa torre e o pau comendo lá em cima. Doido. Agora leva essa torre, agora leva. Eu sei, fiz merda, era pra ir lá, velho. Quis evitar a fadiga. No fundo eu merecia morrer agora, tava até querendo que o Kong matasse. Murad meu próximo main. Cara, Murad é sensacional. Que demais!
essa semana. God? Talvez. Vai levar mais, hein? Vamos tentar, bora tentar umas graças aqui. Opa, deu pra tancar. É, a graça deu certo. Por enquanto tá tudo tranquilo. A gente batata às vezes, mas ainda tem um coração pro player que às vezes funciona. Às vezes. De vez em quando. Sim. Opa, tem tropa. Ah, não tem tropa não, corre, Jeff. Tem tropa não, corre. Oxi, o cara veio full hypado ali, viu? Ah, não deu, galera. Eu tomei muito controle, cara. Será que eu consigo meter um murai? Um murai, rapaz? Meteu o penta de Murad? Eu tenho certeza que não. Eu sou realista, eu sei que não, meu irmão. É daqui pra pior, meu irmão. O penta de Murad, eu compro a skin dele Galaxy, hein? Compro não, ganho, né? Ganho de mim mesmo. O cara achando que eu ia retornar a gota, mano. Tá, bexiga, meteu a peste no menino ali. Matou? God, olha, tá uma lá em cima, sozinha. A gente tem que tomar cuidado ao chegar nela, velho. Ah, velho, não quero pegar dragão, não. Quero pegar demônio direto, velho. Vou descer lá. Quem nasceu de... agora foi o Kong lá, velho. Pronto, vamos lá em cima. Eu sempre começo jogando que nem batata, né, velho? Ô, droga, não! É, mas no, tem momentos que ainda sai a batatice. Se fodeu! Vou deixar ele pressionando ali, vou pegar esse dragão, velho. Pronto.
Pronto, já vi ali, eu acho que dá pra fazer um estrago ali na frente. Só cheguei lá pra pegar uma kill mesmo e tá de boa. Opa! Opa! Eu acho que fui salvo, hein? Ops, vazei-me. Galera, eu tô sem blue, velho. Eu vou recuperar logo essa mana. Tô sem mana e vou recuperar logo ali e aí eu avanço. Três deles mortos. A partida tá na nossa mão, na verdade, cara. É só não fazer caquita, né, velho? Dragão roubado, hein? 3, 2, que roubado. Já era. Eu deixei todo mundo morrendo, os caras finalizaram. GG. Dragão roubado, hein? GG por aqui mesmo. Pronto, acabou o jogo, galera. Vitória. Vitória fácil, na verdade, hein? Meu frag ficou de 13/3/8. Vitória. Esse é o nosso conquistador. Burrice em vender item da jungle no late game. Não é burrice não, Suzuya. É meta. Assista os campeonatos, cara. Todos os jogadores da profissional, da GEL, da PEN, da Nova, jungle, estão fazendo isso. É, no late game eles vendem o item da jungle por outro item, no caso de reviver. No caso eu tô pegando esse outro aí, porque dano, né, papai? Ajuda muito. MVP conquistado. Albino, 12/2, quase conseguiu um MVP, cara. E o Gelatina também jogou bem demais ali, cara. Pontuação altíssima. Vamos manter o time então, simbora. Isso aí, galera, placar final do jogo. Deixa eu tirar aqui a câmera da frente rapidinho, só pra vocês verem. Campeonatos atuais. Aí, ó, vendo os resultados final, e é isso aí.